E agora uma polêmica. Me conta uma coisa, você vive perto de uma daquelas antenas de celular? Especialistas afirmam que elas emitem radiação e podem causar doenças graves, inclusive câncer. E ainda, os imóveis no entorno são desvalorizados. Você vai entender tudo isso junto comigo na reportagem. São 1.307 estações de telecomunicações, incluindo as de telefonia celular, espalhadas pela capital. Elas ocupam quase um lote inteiro, mudam a paisagem de uma rua ou mesmo a característica de um prédio quando são instaladas na cobertura. Para o presidente da Comissão de Direitos Imobiliários da OAB Minas, onde elas estão, o mercado piora. As pessoas, quando veem uma cobertura, um prédio no último andar que tem antena, elas repudiam, não querem nem ver o apartamento. Então já tem pesquisas que os prédios, as coberturas, quem está no último andar, fica com o imóvel completamente desvalorizado e as pessoas evitam vir a comprar ou alugar. Ou seja, há uma perda patrimonial expressiva para quem está próximo da antena. São muitas as polêmicas em torno das antenas de telefonia, mas a grande preocupação é com relação à saúde. Especialistas garantem que a radiação que se propaga no ar causa várias doenças. O risco é maior para quem vive a um raio de 500 metros delas. Quem dá detalhes sobre o assunto é a engenheira e pesquisadora Adilza Condessa. Ela diz que estudos feitos ainda em 1970 já comprovavam os danos à saúde. Causa câncer, principalmente de tireoide, câncer de mama, intestino, fígado. Além do câncer, ela causa doença de Alzheimer, mal de parto, alteração do sistema nervoso central. Isso já está comprovado cientificamente. A pesquisadora mostra os equipamentos que são usados para medir o nível de radiação nos imóveis. Ela sugere que as pessoas façam uma mudança nos cômodos da casa para minimizar os prejuízos à saúde. Eu meço banheiro, quarto, sala, quarto empregada, e onde tem o menor nível de radiação, eu aconselho a pessoa a passar o quarto onde ela dorme para lá. Se o escritório está com o maior nível de radiação, eu falo, muda seu escritório de lugar. Então a gente faz um mapeamento de campo eletromagnético dentro das residências. De acordo com a Prefeitura de Belo Horizonte, de 2012 até agora, 197 estações estavam irregulares e foram completamente desinstaladas. Atualmente, 915 estão com regularização em trâmite, com a renovação de licença não concluída ou não solicitada. Quem é vizinho das antenas fica incomodado. Pode haver algum fato que está ocorrendo que interfere nas pessoas que moram no bairro. Tipo o que, por exemplo? Saúde, né? Entendeu? Fica precária, distúrbio psicológico, por aí vai. Você acha que pode ter relação com as antenas? Com certeza. Venderam o lote, dali eles começaram a fazer, a gente não fica sabendo nada, nem comunicaram, nem nada. Eles fazem o que eles querem, né? E vai reclamar com quem? Satisfeito ou não está? Não. Você preferia que não tivesse antena lá? Eu preferia que não, sinceramente.